E aqui. Acabou. Uau. Abandoned, yeah, which is the way of things here. Thank you.
Todo mundo trabalhando. Vai, Thales, tem que ir pra lá pra tentar cortar. X, vai. Tá. Não, espera. Ah, não, é primeiro. Não, primeiro eu. Não, ai, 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 ai. Junta. Did you like that? Being out of school? Falou que não.